Tá, mãe, deixa eu desligar que eu tenho que trabalhar agora, que essa onda fria aqui tá quebrando com a gente. Mas eu tenho que ir lá atender meus clientes, tá bom? Tchau, benção. Ô, mãe. Ei, filha. Tem como você me arranjar um dia da passagem? Eu Vem preciso ir você pro curso. de novo pedir dinheiro pra passagem. Você tá fazendo essas faxinas suas aí e nunca tem dinheiro. Você devia fazer igual o seu irmão. Se você tivesse ido com ele pra fora do Brasil, talvez estava melhor. Mãe, eu faço as faxinas aqui, mas o dinheiro da faxina é pra pagar meu curso. Por isso que eu não tenho. Pois me é. Arranja aí, depois se eu você te tivesse ido, você tava ganhando muito mais. Não estaria aí eu fazendo faxina. Ah, mas a senhora, ele te pediu dinheiro para ir para fora do país, a senhora deu, mas só que eu sei que a senhora me daria também, só que eu prefiro ficar aqui perto da senhora, fazendo o meu curso, te ajudando no que for preciso na casa. Tá, Vanusa, pega lá na minha bolsa, mas dá um jeito na vida sua aí também, ó, faz esse curso aí, de repente você passar, você vai para fora do Brasil também, tá, ver se você melhora. Tá, tô indo. Aí morrer fazendo faxina, ver seguir o exemplo do irmão dela. Mãe, peguei o dinheiro lá, depois eu te pago, tá? Tô tá atrasada, bom, filha. Tá, mãe? Benção. Te abençoe. Ô, Vanusa! Que foi, mãe? Me ajuda aqui, Vanusa. Seu irmão tá ligando, né? Chamado Tô de vídeo. atrasada, mãe. Peraí, Eu não sei fazer. Aqui, ó. Só apertar aqui e pronto. Tchau, tchau, mãe. Tá. Ei, filho! Ei, filho, eu tô feliz em te ver. Tá morrendo de saudade. Ah, eu também tô morrendo de saudade de vocês. Como é que tá o Brasil? Aqui tá muito frio, aqui é gelo puro, mãe. Pois é, filho. Aqui tá assim, aquele tempinho de sempre, né? Vanusa trabalhando de faxina. Já falei pra ela ir pra aí também, pra ganhar muito dinheiro, igual você, meu filho. Mas ela é É isso teimosa. mesmo. Aqui eu tô ficando rico. Ganhar dinheiro e muito. Ai, que bom, meu filho. Tô muito feliz. Você é meu orgulho, viu? Obrigado, mãe. Pelo jeito, sabe, tá tudo bem aí, né? Tá, não tá tão bem quanto você, mas a gente tá levando aqui, tá bom? Eu vou fazer de Tá tudo bom, pra obrigado. Vanusa ir pra aí também. Vamos fazer. Se Deus quiser, ela vem. Então tá, filho. Tchau, fico com Deus. Tchau, fique com Deus também. Liga sempre, tá? Tá bom, tchau. Tchau, Deus te abençoe. Ai, Vanusa, devia ter ficado para falar um pouquinho com o irmão dela. Tava morrendo de saudade, ele tá tão bem lá. Vanusa, Vanusa, minha filha. Vanusa, Oi, mãe. minha filha, você não dormiu hoje não? Você tá aí deitada sem esse livro? Ai, eu passei a noite estudando. Minha filha, eu já falei um monte de vezes pra você. Vai para onde tá seu irmão. Lá você vai, não vai precisar ficar sacrificando tanto. Você vai trabalhar, vai ganhar seu dinheiro. Mãe, o que que eu vou fazer lá onde meu irmão tá? Se eu não sei nem falar inglês, não sei falar nada. Ele também não sabia, mas ele foi para lá, ó, ele já sabe de tudo, tá ficando Não. rico lá. Mãe, meu futuro é aqui, ó. Eu estou estudando, eu viro a noite estudando, eu trabalho de faxina, mas eu vou conseguir alcançar o meu sonho, que é ser uma enfermeira. Vanusa. Então, eu vou continuar aqui, mãe. Vanusa, faxina já não dá nada. Esse negócio de técnica de enfermagem ou enfermeira aí também não ganha dinheiro suficiente para você ficar bem, Vanusa, para você comprar uma casa, sei lá, alguma coisa para Mãe, você. é meu futuro. Eu vou ter um futuro brilhante futuramente. Deixa eu te falar, que horas são? Eu tenho uma faxina hoje para fazer também. 6h30 já, Seis Vanusa. e meia? Meu Deus, mãe, eu tenho uma faxina lá do outro lado da cidade. Já estou atrasada. Eu vou Vanusa. levar os livros, que lá eu estudo lá também na hora do meu intervalo. Meu Vou Deus, lá, mãe. Vanusa, você não toma café, não dorme. Como é que quer ser alguma coisa na vida desse jeito, Vanusa? Tá, mãe, deixa eu desligar que eu tenho que trabalhar agora. Que essa onda fria aqui tá quebrando com a gente. Mas eu tenho que ir lá atender meus clientes, tá bom? Tchau, benção.
Se o Petrão. Pra isso. Não sei como é que eu vou falar com a mãe. Porque eu não tô nada no. Fora do país. E esse negócio tá no calor. Vou voltar pro meu trabalho, pro. Eu tenho que fazer dinheiro. Não sei como é que eu vou fazer. Vamos lá. Ai, tomara que eu chegue a tempo de fazer a faxina da mulher. Que lugar longe que eu vim fazer faxina. Moço, você sabe onde? Onde mora a dona. Tiago? Tiago, o que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo? Eu que pergunto o que você tá fazendo aqui do outro lado da cidade. Como é que você vai parar aqui? Eu tô fazendo faxina. Tô procurando a dona Bia pra me poder fazer faxina aqui. Tô perdida aqui. O que, que você. Agora. A mãe tá crente que você tá lá fora do país, ganhando dinheiro, você tá aqui capinando rua, Tiago? O que que tá acontecendo? Fala pra mim. Manuza, eu gastei o dinheiro que a mãe me deu pra viajar e aí eu fiquei com vergonha de falar com ela que eu gastei aquele dinheiro. E agora eu tô fazendo, ó, tô capinando, tô fazendo bico aqui, o pessoal das casas aqui me paga, eu limpo as ruas. Tiago, você... Nunca, você tá enganando a mamãe, Tiago. A mamãe tá pensando que você tá lá no frio, na neve. Ela vira e mexe, fica falando que eu tenho que ir pra lá também, que você tá ganhando muito dinheiro. E você tá nessa situação, Tiago. Mas eu não podia decepcionar ela. Como é que eu ia fazer? O único jeito de eu fazer é colocar aqui as roupas de frio tudo. Você vai decepcionar a mãe falando que enganou ela esse tempo todo. Você nunca deveria ter mentido pra mãe. Você gastou o dinheiro, tá, mãe? Não deu, gastei o dinheiro, tá, eu vou... Vou tentar meu futuro aqui. Mas eu tô tentando juntar um dinheiro aqui, que aí eu vou mesmo para os Estados Unidos. Você até junta dinheiro, Tiago, porque esse é um trabalho honesto. Mas é difícil, Tiago, você tem que estudar e se formar em alguma coisa. Olha, tô atrasada para a faxina. Você, por acaso, você conhece tal dona Bia por aqui? É, mora no final da rua. Aí, ó, tem que ir lá fazer faxina, que eu tô pagando o curso de vou fazer. Se Deus quiser, você é uma enfermeira, agora você tem que ir lá. Volta. Volta pra mãe e explica tudo pra ela. Que decepção. Acho que o Vanusa tá certo mesmo. Isso aqui não vai render nada pra mim. Vou ficar o resto da vida capinando e não vou juntar o dinheiro. É, eu acho que final da tarde eu vou ter que ir lá na casa da mãe explicar tudo que tá acontecendo na minha vida. Ah, ó, consigo entrar na casa da dona Bia. Ah, deixa eu terminar isso. Mãe, cadê ele? Filha? Cadê ele? Ele quem, Manuda? Tiago, cadê o Tiago? Ô, minha filha, você tá bem da cabeça? Seu irmão tá lá nos Estados Unidos trabalhando. Você não quis nem falar com ele hoje então no telefone. Então ele não veio aqui. Mãe, Tiago tá te enganando. Tiago não está fora do Brasil, tá? Ele tá aqui, do outro lado da cidade. Manuda, você tá bem, minha filha? Você tá bem? Mãe, eu estou muito bem, mãe. Ele tá enganando a senhora, mãe? Como que a senhora não consegue enxergar isso? A senhora fala que ele está bem de vida, mas ele não está bem de vida. Vanusa, para de implicar com o seu irmão. Você sabe muito bem que ele não está aqui. Mãe, eu vou te provar que ele está aqui sim. Eu falei com ele, ele ficou de vir aqui e ele não veio. Provavelmente está com vergonha, mas eu vou provar a senhora, tá ouvindo? Eu vou lá só pegar meu resto material, que eu estou atrasada para o curso. Tada, Vanusa, acho que ela tá ficando com problema de cabeça, de tanto estudar e trabalhar e não descansar. Só pode, porque não é possível. Falou que o irmão dela tá lá, achei que tava nevando lá hoje. Falar que tá aqui, mas não tá bem, não. Ah, já passei na frente da casa da minha mãe umas 3 vezes já. Tô com vergonha de ir lá, né? Mas eu vou ter que ir lá de todo jeito. Vou lá. A Nusa veio de arrumar um emprego decente, já que ela não quer ir para onde está o irmão dela. Mas fica aí, implicando, não dormindo à noite, a troco de nada, porque esse curso dela não vai dar em nada. Mãe?
Filho? Mamãe, dá licença. Filho, eu não tô acreditando. Então a Vanusa tava certa que você tava aqui do outro lado da cidade? É, mãe, eu tava... Como eu vou te explicar? Mãe, eu gastei o dinheiro que a senhora me deu pra mim ir pros Estados Unidos. Eu não tô acreditando, meu filho, que você fez isso. E eu aqui o tempo todo brigando com a Vanusa, que ela implicando com você. O tempo inteiro o Vanusa batendo na mesma tecla. Parece que ela tava adivinhando que você tava aqui me enganando, meu filho. Não, não é nem te enganando, mãe. Porque eu gastei o dinheiro, mas eu vou juntar o dinheiro. Mas você me enganou, meu filho. Você fica tirando... Olha só a roupa. Você fica me mostrando como se você estivesse lá na neve e você aqui do outro lado da cidade, meu filho. Por que você fez isso? Ah, mãe, me desculpa, me perdoa. Gastei tudo que eu tinha para você ir para lá e você faz isso comigo, meu filho? É, mãe, eu não tenho que falar muito para a senhora, porque... Mas eu tô juntando, tô fazendo um bico lá, tô capinando o terreno dos outros. Eu vou juntar o dinheiro, vou devolver o dinheiro da senhora, ou então eu vou para os Estados Unidos ainda. Pode deixar, eu... Vai dar certo. Eu sei que vai dar certo. Olha, meu filho, eu não sei nem o que falar pra você, viu? Não sei. Porque eu tava falando pra todo mundo, minhas amigas, minha vizinha, tudo aqui elogiando que eu tenho um filho rico nos Estados Unidos. E olha agora, como é que eu vou falar pra minhas vizinhas que você tá aí, ó, desse jeito, meu filho? Aí a senhora entende por que eu não quis vir aqui. Porque disso, porque... Como é que eu ia falar pra senhora? Era mais fácil eu fazer isso e... E ver o que, que ia acontecer lá na frente. E agora chegou o dia, infelizmente. A Vanusa me descobriu lá, capinando lá. Não sei por que a Vanusa passou lá. Do outro lado da cidade ela passou lá. Sua irmã, querendo ou não, tá aí se esforçando. E eu ainda me implicando com ela, porque ela tá fazendo esses cursos, sabe uma coisa, meu filho? Ela sim tá certa. Ela tá trabalhando de faxina, que é um dinheiro honesto. Tá pagando o cursinho dela aí de enfermagem. E você me enganando, meu filho. Por que que você fez isso comigo? Não, mãe, eu vou estudar também. Eu vou arranjar um jeito aí disso. Não sei o que que eu vou fazer. Mãe, só me aceita aqui de casa, em volta? Ou... Olha, filho, eu vou aceitar porque você é meu filho. Mas faça então agora igual a sua irmã. Procura um trabalho digno. Vai ganhar seu dinheiro honestamente. Vai estudar, meu filho. Não, mas eu tô ganhando honestamente. Eu tô capinando. Sim, é um trabalho honesto, mas você precisa de estudar. Estudar para você crescer aqui mesmo. Não precisa ir para fora, não. Pode ser aqui mesmo. É, eu vou fazer isso, mãe. Eu vou fazer isso. Mas tá bom, meu filho. Então me dá um abraço, que eu tava morrendo de saudade. Eu pensei, mãe, que você tava longe. Ô, mãe. Filho, toma a toalha. Vou deixar pendurada aqui na mãe? Porta. Toalha pra quem? Quem tá aí? Calma, Vanusa, seu irmão. Ah, então ele veio? E aí, mãe, o que, que você achou? Achou que eu tava enganando, que eu tava ficando doente? Calma, Vanusa, eu realmente pensei, mas ele chegou aí, ele falou toda a verdade, o que aconteceu. Lógico, fiquei chateada, porque eu gastei tudo que eu tinha pra mandar ele estudar fora, trabalhar. E ele gastou o dinheiro todo e ficou por aí, tava capinando, limpando o quintal dos outros. Pois é, e eu aqui estudando e a senhora questionando aqui do meu... Que eu tô trabalhando, estudando, virando a noite estudando. A senhora sempre questionando aí, falando que eu tô fazendo errado, que eu deveria ir pra lá onde ele tá. Vanusa, mas... Eu... Me desculpa, Vanusa. Não, tudo bem, mãe. Eu me enganei. Agora você aceitou ele de volta, e aí? E aí? Ele vai estudar, Vanusa, ele vai trabalhar... E eu vou ajudar vocês dois a pagar esse estudo de vocês. Eu espero, mãe, que ele esteja falando a verdade, tá? Porque quando ele teve a ideia dele de ir pra fora do país, rapidinho você arranjou dinheiro aqui e ali e deu pra ele. E queria arranjar pra mim também. Mãe, coloca ele pra ter pulso firme e... Aliás, a senhora tem que ter pulso firme. Já conversei com ele, ele vai estudar e vai trabalhar. Tá? Então tá, vou lá guardar minhas coisas que eu tô cansada. E aí, você, gostou do vídeo de hoje? Você, como mãe, o que você faria no meu lugar? Aceitaria ele de volta ou não? Deixe sua opinião aqui nos comentários e até o próximo vídeo.